cultura e o espaço VIP traz um dos maiores nomes do teatro do nosso estado, Haroldo Serra. Aqui, Haroldo, queria te agradecer e dizer que é uma honra para nós o espaço VIP ter o nosso programa. Super bem-vindo. Prazer é nosso. As pessoas de teatro, quando têm oportunidade de usar os meios de comunicação, fico muito feliz, porque a divulgação é fundamental para o desenvolvimento do teatro. Então, eu é que agradeço essa oportunidade. Verdade. Falando em teatro, eu estava estudando a sua biografia e você é do interior, né, de Tamboril, e eu queria saber como foi os teus primeiros contatos com o teatro, né? Já que você também é administrador, fez direito, né? Como é que surgiu essa paixão também pelo teatro? Eu tinha um tio que havia morado em Manaus na época da borracha, que era os tempos áureos da, né, do Amazonas, da cidade de Manaus, quando as óperas vinham para Manaus, não vinham para o Rio, para São Paulo, e de Manaus voltavam para a Europa. E ele, nesse período, assistiu todas as óperas, espetáculos, e depois ele voltou para o interior, que ele era lá de Tamboril. E quando eu ia passar as férias, durante a noite, ele me contava, né, essas óperas, esses espetáculos. Então, com ele, eu comecei a ter um interesse maior pelo teatro. E, na década de 1950, surgiu a Rádio Iracema de Fortaleza. Eu fiz um teste e passei para locutor e para radiator. Então, isso me aproximou mais ainda do teatro. Falando um pouco agora da sua família, né, a sua esposa, os seus filhos, quer dizer, o teatro entrou, né, foi além do profissional, né, e entrou também na vida pessoal, né, de vocês. Não, a comédia cearense, por exemplo, ela conseguiu sobreviver durante, a comédia está completando 58 anos, ininterruptos, não teve um semestre nesses 58 anos, que a comédia não tivesse pelo menos uma encenação. Nós tivemos um espetáculo que foi muito divulgado pela imprensa, inclusive, porque nós tínhamos 4 gerações em cena da família Serra. Eu e a Iramisa, um filho, uma neta e uma bisneta. A minha bisneta já está trabalhando em cena. Eu acho que está na genética, viu? Eu acho que sim, porque a gente nunca forçou, né? Teve alguns, por exemplo, que não se interessaram. Mas os que se interessaram, a gente criou condições. Esse ano nós fizemos o Chapeuzinho Vermelho, fizemos a Cinderela, que inclusive o Abinotec trabalhou, nós fizemos Branca de Neve e os Sete Anões, e agora nós estamos em cartaz, aos domingos, sempre aos domingos, Peter Pan. Haroldo, para a gente terminar, essas imagens que as pessoas estão vendo em casa da encenação, né, da Paixão de Cristo, que foi um marco agora durante o começo do mês de abril, foi uma super produção. Vamos falar, está há 15 anos, é isso? A 15ª edição? Eu acho que sim, é mais ou menos isso. É porque é o seguinte, a memória cultural do Ceará é muito pouco preservada. Porque o Paixão de Cristo, o Gólgota, o Paixão de Cristo, por exemplo, ela durante 50 anos, ela foi apresentada no Teatro Zé de Alencar. E eu tive a oportunidade, eu e a Iramisa, o Marcos Fernandes, o Valdem Luiz, de participar dos últimos espetáculos dessa temporada de 50 anos. E quando acabou, foi como se não tivesse acontecido nada. Ninguém, nem jornal, nada, ninguém reclamou, sentiu falta. Né? Então, aquilo ficou na minha cabeça, e eu conversando com o Heródio, eu tenho vontade de refazer, conversei com esses remanescentes, foi o Marcos Fernando, o Valdo, a Iramisa e tal, e nós resolvemos voltar a criar essa tradição no Ceará da Paixão de Cristo. Eu ia estender essa nossa conversa, eu faria um programa inteiro com você, porque você é uma pessoa muito rica de cultura e é uma honra para mim mais uma vez estar te entrevistando. Muito obrigada, viu?
Eu só vou lhe dizer que eu também não acharia ruim, não. Viu? Mas vão surgir outras oportunidades e eu não me nego, sempre que eu sou convidado a dar um depoimento sobre teatro, sobre o nosso movimento, eu estou pronto, satisfeito para exatamente cumprir essa função de divulgar a cultura do Ceará, que hoje está muito mais avançada. Nós temos um número de pessoas e de grupos muito maior, né, interessados em fazer teatro. Vamos para frente e vamos ao teatro. Sem dúvida. Muito obrigada mais uma vez. E você que está em casa, não sai daí. Daqui a pouco tem mais Espaço VIP para você. Olha, gente, eu não canso de dizer, lá em casa só entra Amore. Amore pra mim, Amore pra criançada, Amore pros adultos. Eu vou lhe dizer, ninguém resiste. Amore é tudo de bom. Tem tortinhas, wafers, recheados, Amore croquitos, Amore Lanchester, Amore mil. Tudo delicioso, mas também, né, é tudo Richester. O quê? Vai dizer que você não sabia que Amore é Richester? Claro, gente, até porque só Richester para fazer tantos produtos deliciosos, fresquinhos, crocantes, cheinhos de recheio e cobertura. Olha, esse papo deu até água na boca. Vou aqui abrir um pacotinho de Amore da Richester. Faz isso aí também. Amore só podia ser da Richester.